Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu vou falar sobre como ser o adolescente mais estiloso. Então, se você tá afim de chamar atenção aí na escola, na rua, nos lugares que você frequenta, fica ligado nesse vídeo que eu vou te dar algumas dicas pra isso, beleza? Então, se você é novo por aqui, se inscreve no canal, curte o vídeo que isso me ajuda demais. Bora lá! A primeira dica é o seguinte: quando a gente é adolescente, cara, se tem uma coisa que praticamente faz parte do nosso corpo, é a mochila. A gente usa a mochila pra ir pra escola, depois a gente usa a mochila pra ir pro curso, ou de repente pra alguma aula de, sei lá, alguma luta, natação, academia, enfim. A gente usa a mochila o dia inteiro, até pra ir na casa de um amigo, a gente tá usando a mochila. Então, se a gente usa a mochila o dia inteiro, a mochila tem que ser, sabe, uma mochila estilosa. E aí você investir numa mochila maneira, isso aí já vai fazer você ficar estiloso. E aí tem algumas mochilas, alguns modelos que eu quero falar aqui. Uma é a mochila de lona. Cara, a mochila de lona, ela é bem estilosa. E aí se ela ainda for naquele formato quadrado, cara, além das suas coisas ficarem mais organizadas dentro da mochila, cara, ela é muito mais estilosa, esse formato quadradão, sabe? Outro modelo também, esse até que eu tô mostrando aí, que é de couro. No caso, essa daí é um couro sintético. Mas aí, né, vai do teu bolso, vai do teu gosto. Porque, assim, couro de verdade é caro. Mas se você tiver aí como investir numa mochila de couro, investe com força, que ela vai deixar o seu look, sabe, seu estilo bem maneiro. E aí, no caso da de couro, tem essas que são quadradas, mas tem também essas outras que são meio arredondadas, mas assim, só você ficar esperto na hora de comprar, que geralmente tem umas, quando é couro de verdade, ela já é mais rígida, sabe? E aí as suas coisas não vão ficar todas, sabe, bagunçadas ali dentro e não vai ficar aquela mochila troncha ali nas suas costas. Não, você vai botar a mochila, ela vai ficar ali toda armada. Estão entendendo o que eu tô falando da questão do armado da mochila? Me diz aqui nos comentários se você tá entendendo o que eu tô querendo dizer, sabe? O formato dela, ela ser uma mochila que você vai colocar e aí ela não vai ficar toda caída. Não, ela vai ficar, ela já é mais rígida. Essa é uma boa mochila, cara, que vai deixar o seu look bem estiloso. E aí pode ser no lado puxando pro marrom ou puxando pro preto, vai depender do teu gosto. Outra coisa também que faz uma mochila ficar bem estilosa é o designer dela. Essa daí, hoje é a mochila que praticamente faz parte do meu corpo. Pra onde eu vou, eu tô carregando essa mochila. Eu curto muito o designer dela, ela é arredondada em cima e arredondada embaixo. E aí ela só tem praticamente dois bolsos, isso eu gosto muito nela. Tem o bolso maior, e ali dentro tem onde botar laptop, tal, computador, enfim, dá pra botar bastante coisa ali. E essa parte do bolso menor tem vários compartimentos menores ali, então dá pra você botar coisa pra caramba ali dentro, não fica tudo misturado. Enfim, eu curto bastante esse designer aí. E aí fica a dica, né, da mochila com um designer diferente pra você conseguir montar um look ali bem estiloso e, na verdade, ser um cara bem estiloso. Segunda dica, um relógio com pulseira de borracha e uma cor forte. Cara, acertar na escolha do acessório, isso aí pode fazer tu ganhar vários pontos e ficar bem estiloso. Como da mesma forma, se errar a mão no acessório, cara, e aí sai do estiloso pro ridículo, e aí tem que ficar bem atento. O errar no acessório pode ser errar tanto na escolha do tipo do acessório pro estilo do look que tu tá usando, ou a quantidade, sabe? De repente, muita pulseira, muito anel, muito cordão, ou misturar estilo de pulseira com um estilo de cordão diferente. Enfim, tem que ficar bem atento com isso daí. Tem até um vídeo aqui no canal com dicas pra você começar a usar acessório. Vou deixar ele aqui na descrição do vídeo, vai lá dar uma olhada. Mas não tem erro se você colocar um relógio com pulseira de borracha, uma cor forte, cara, vai ficar muito estiloso. E aí acaba que também é um acessório, é uma peça que tu pode usar o dia inteiro. E aí você já tá com a mochila, tá com o relógio, bora pro próximo passo. E é você tá com a roupa com o caimento certo. Essa é a terceira dica: usar as roupas com o caimento certo. E aí vamos lá. Existe o estilo, né, que usa a roupa mais justa, que é um estilo mais puxando pro sexy e tal, que são as roupas um pouco mais justas. E tem o estilo que puxa pras roupas mais largas, que aí é o estilo urbano, o estilo esportivo, sabe, vai puxando pro street. Galera, existem 8 tipos de estilos, na verdade existem mais de 8, mas tem 8 que são principais estilos masculinos. Tem um vídeo aqui no canal já que eu falo sobre todos esses estilos, eu vou deixar ele aqui na descrição do vídeo também. E aí o que eu quero te dizer é o seguinte: existe o estilo da roupa justa, existe o estilo da roupa larga. A questão é você saber usar isso, sabe? Você saber misturar ali as peças, onde vai ficar largo, onde vai ficar mais justo, e aí isso vai fazer a diferença pra você ficar mais estiloso.
estiloso. Mas, cara, se você tiver... Cara, não sei se tá largo demais. Eu uso a camisa ou a calça larga. Ou eu uso só a camisa e a calça mais justa. Enfim, se tiverem dúvidas em relação a isso, essa questão de justo ou apertado, caimento de roupa, deixa aqui nos comentários que eu posso fazer um vídeo só sobre isso. Mas, enfim, o que eu quero falar aqui nesse vídeo é que, na dúvida, usa a roupa no tamanho padrão, que aí não vai ter erro, sabe? Não usa nem a camisa oversize ou a calça oversize e nem a camisa muito justa e a calça muito justa se você tá na dúvida. Vai pro tamanho padrão que não tem erro. Ah, mas cara, Thiago, qual é o tamanho padrão? Tem um vídeo aqui, na verdade tem dois vídeos. Tem um que eu mostro a bermuda, tamanho certo, e eu falo também sobre a camisa no tamanho ideal. Eu vou deixar esses dois vídeos aqui na descrição do vídeo. Vai lá dar uma... Esses dois links aqui na descrição do vídeo. Vai lá dar uma olhada que você vai ter essa noção, sabe? Saber se a calça tá no caimento certo, a camisa. Porque, cara, isso faz toda a diferença. Beleza? Então é isso. Me diz aqui nos comentários se você já usava alguma dessas dicas. A sua mochila. Me conta como é a tua mochila. É essa que é quadrada, mais estruturada? Ou é essa que é mais... que não tem essa estrutura, sabe? Essa mochila que você bota nas costas fica mais toda caidona. Me diz aí que eu quero saber de tudo, beleza? E a gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!